Meu Deus! Era pra eles explodirem aqui, né? Mas não tá dando certo. Eles estão lutando um contra o outro. Galera, pra explodir a lua, esse foi o objetivo. Meu Deus! Galera, é pra vocês explodirem a lua, tá bom? Meu Deus, eles estão lutando. Tá doido eles, eles estão doidos. Eu sei o que tá acontecendo. E aí, gente, tranquilo? É o seguinte, estamos aqui com mais um vídeo diferente, que é que eu tô acostumado a trazer vídeo diferente aqui pra vocês. Não é nem Dragon Block, nem Jurassic World, estou aqui pra fazer uma experiência no Minecraft. Eu quero saber se a gente é capaz de explodir a lua junto com um Wither Storm. Sim, eu vou spawnar o Wither Storm na lua e vou ver no que vai dar. Será que a lua vai explodir? Será que a lua vai desaparecer? Eu não sei o que a gente vai fazer, a gente vai lá agora. Vai lá agora, eu tô preparado já pra gente ir pra lua e ver o que vai acontecer. Mas é o seguinte, antes, deixa seu like, inscreva-se no canal e ativa o sininho pra você não tá perdendo nenhum vídeo aqui do canal, tá bom? Comenta aí embaixo a hashtag Wither Storm e também me segue nas minhas redes sociais, que é muito importante, estou aparecendo aí na tela, tá bom? Essa skin aqui tá meio diferente, a skinzinha lá do canal do Hora do Medo. Mas eu entrei pra gravar e ela já tava aí, então eu falei, não, vai ficar ela mesmo e tudo mais. É o seguinte, eu tô aqui no meu mapa de mostrar os mods, todos os mods que eu vim mostrar aqui pra vocês agora, eu vou fazer nesse mapa. Então, fique tranquilos que esse mapa vai continuar aqui, eu ainda pretendo terminar ele, ó, falta terminar a casa, a escada ali precisa terminar também. Aqui vai ser o lugar dos foguetes, né, que a gente precisa explorar outros planetas. E aqui dentro vai ser o lugarzinho onde a gente vai colocar os itens do mod, né, dependendo do mod que a gente for usar aqui. Mas tudo bem, vamos deixar de enrolação que vocês querem ver o Wither Storm na lua. Mas é o seguinte, pegar alguns itens aqui pra gente colocar aqui nesse negócio aqui, ó, porque a gente vai precisar, beleza, colocamos. E aí, a gente tem aqui também o Wither Storm. E pra quem não sabe o que é, quem é esse Wither Storm aparece no Minecraft Story Mode, que foi um filme barra jogo do Minecraft. Então, só você pesquisar aí no YouTube Story Mode, que você vai entender um pouco mais sobre o Wither Storm e do que eu estou falando, tá bom? Então vamos lá, galera, é o seguinte, já tô aqui com meu foguete preparado pra gente ir pra lua. Eu estou pronto, eu acho que eu já estou pronto aqui também pra gente ir pra lua certinho. O Wither Storm tá aqui na nossa mão, deixa eu ver, falta mais alguma coisa? Acho que não, lá a gente se vira na hora, tá bom? Vamos clicar aqui no foguete e vamos apertar o espaço pra gente colocar ali a contagem regressiva pra começar, tá bom? 15 segundos pra gente partir da Terra pra outro planeta, no caso a gente vai pra lua. Então 10, 9... 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, decolando pra lua, vamos lá! Nossa, galera, cê é louco, dá pra gente ver aqui de dentro? Olha, dá pra ver aqui de dentro, muito bem, aqui de fora é bem melhor pra gente ver. Vamos lá, foguetinho, decole ao infinito e além. Olha, gente, como fica lá embaixo, nossa, que da hora. Beleza, agora a gente tem que esperar o foguete subir o máximo possível pra gente conseguir chegar na lua, né? Ah, mas eu acho que antes da gente ir pra lua não vai ser em reto com o foguete não, né, galera? Tem um menuzinho e aí a gente seleciona a lua e aí a gente vai direto pra lá, a gente cai em um balãozinho assim, ó. E esse balão ajuda a gente a pingar na lua e etc, tá bom? Se eu não me engano, na lua também existe vida, que é um ZTzinho do cabeção. Eu acho que é isso, ó. Ó, a gente já tá chegando ali, ó, no ponto de partida. Se vocês verem ali no canto, tá subindo um foguetezinho com o meu rosto. Com o meu rosto não, com o rosto do Steve. Por que não tá meu rosto? Não entendi agora, hein? Não entendi. Tá, beleza. E uma coisa que eu tô reparando, não tá ficando de noite. Meio estranho, né? Meio estranho. Tá, mas tudo bem, vamos lá, foguete, continua subindo, subindo. O que a gente quer ir é pra lua. Aqui tem Mercúrio, aqui tem a Terra. A gente precisa ir pra... cadê? Aqui, lua. Beleza, lua, launch. Chegamos na lua? Ó, a gente tá descendo, a gente tá descendo. O que é isso? Eu não sei o que é, a gente tá perdendo, ó, velocidade, a gente tá perdendo. Aperta espaço pra gente descer menos lento, beleza. Tá, a gente tá descendo, não sei, não sei aonde, mas a gente tá descendo em algum lugar. Beleza, velocidade entre 14, pera, aperta espaço pra gente não quebrar a nave. Beleza, a gente precisa pousar a nave. Nossa, sou louco essa nave, mano. Beleza, vamos aqui, pousar ela certinho e... pousamos. Nossa, perfeito essa... nossa, a gente pousou muito perfeito agora, galera. Olha que bonitinho. Aqui dentro, aqui dentro tem os negócios, tá. Olha que bonitinho, galera, a gente andando.
Nossa, que louco, velho, que louco. Tá, mas tudo bem. Eu preciso pelo menos pegar o meu foguete aqui dentro pra gente poder voltar pra Terra, né? Fica aí, meu querido. Dá pra gente entrar nisso aqui? Acho que não tem como a gente entrar nisso aqui. Nossa, seria muito da hora se a gente conseguisse entrar. Tá, mas tudo bem. Vamos andando aqui pra longe desse foguete. Vamos ver se a gente acha alguma vida aqui, na Lua. Se eu não me engano, tem, galera, umas vilas na Lua, tá ligado? E aí nessas vilas, tem uns villagers com cabeção, tá ligado? Tipo Lula Bolusco. Mas se eu não achar, eu já vou spawnar o Winterstorm. Porque eu quero ver o que vai acontecer com a Lua, velho. Se vocês querem que eu spawne o Winterstorm em outros lugares também, galera, não esquece de deixar o seu like aí e comentar aí embaixo o planeta que você quer que eu spawne o Winterstorm, né? Vamos dar uma andada aqui. Eu, por enquanto, não achei nada. Por enquanto, não tô achando nada. Nada de tão interessante assim. Tudo mais. Mas assim, eu já vou começar aqui spawnando o Winterstorm, beleza? Em 3, 2, 1. E. Spawnei, spawnei. É o seguinte. Pra o Winterstorm ele nascer, eu preciso entrar no game mod. E aí eu preciso dropar algumas coisas pra ele comer. Tipo aqui, ó. Tá vendo que ele tá voando aqui bonitinho? A gente volta aqui e pega aqui, ó. Ore, minério. A gente precisa dropar minério pra ele comer. Muito minério. É sério, muito minério mesmo. Tá vendo ali que ele já tá sugando o planeta? Então se a gente tacar aqui uns blocos. Eu vou tacar uns blocos de diamante, beleza. Ó, tô tacando uns blocos de diamante aqui pra ele. Ó, tu. Deixa eu ver, ó, ele já tá level 2. Aqui já é o level 2 dele, ó. Ó, vocês veem, galera, que ele tá comendo os blocos aqui da lua. Olha isso. Isso aí é pra ele evoluir. Quanto mais, eu acho que minério é a forma mais rápido pra ele conseguir evoluir, né? Então eu vou continuar aqui pegando alguns minérios e vou continuar dropando pra ele aqui, ó. Vai, dropa, deixa eu ver se ele já evoluiu. Não, ainda tá level 2. A gente precisa colocar ele no level 3, né? Vamos lá, coloca aqui. Mais diamante, dropa aqui mais diamante pra ele. Vai, meu filho, come diamante aí, porque eu sei que você tá com fome. Meu Deus, galera. Será que a lua vai ser. Ó, level 3 já, ó. Tá vendo essa cabeça aqui? É a cabeça do Winterstorm. Ele tá ficando louco. Ele tá ficando louco, galera. Ele tá ficando louco. Vamos continuar dropando. Ó. Ele tá soltando um laser. Meio estranho. Mas tá soltando. Beleza. Ele. Não tá adiantando. Meu Deus, não tá adiantando. Que eu vou fazer, galera? Aí ele foi! Evoluiu! Nasceu uma caldinha aqui. Nasceu uma caldinha. Meu Deus, o que que tá acontecendo? Diamante. Vai. Continua dropando diamante, vai. Vou dropar esses dois tipos aqui, ó. Esses três tipos. Vai, meu filho, come tudo aí. Come tudo. Come tudo, come tudo. Vai, meu filho, vai. Evolui aí. Continua evoluindo. Quero ver aqui você evoluindo. Vai. Deixa eu pegar um bloco desse aqui, ó. Será que ele evoluiu já? Não, ainda tá level 2. Ó, tem um monte de XP aqui, deixa eu pegar. Olha isso, que da hora, galera. Calma, ó, pega todo o XP. Pega o XP, também pega todo o XP. Beleza, tá. Ele tá level 3. Level 3. Ele evoluiu, level. Evolved Creeper Winterstorm Johnny. Não entendi o que aconteceu. Tá, vou continuar dropando aqui pra ele. Pra ver o que vai acontecer. Ah, será que a gente tem que dropar nesse lugarzinho aqui dele? Deixa eu ver. Vou ficar aqui na frente dele. Vou ficar dropando aqui na frente dele. Eu acho que é isso, eu acho que é isso, galera. Evoluiu, evoluiu! Meu Deus, ele tá gigante! Ele tá gigante! Meu Deus! Ele virou. Ele virou já o Winterstorm? Nossa, ele virou já? Não, ainda não. Acho que não. Nossa, eu acho que sim. Calma aí, eu acho que. Não, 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 não tá não, não tá não. Pera aí, tem que continuar dropando coisa pra ele. Continuar dropando coisa pra ele. Tem que tirar dropando coisa pra ele. Vai, Windstorm, come aí. Tem o Winter. Aí, virou, virou! Meu Deus! Meu Deus, galera, ele já virou o bichão. Já virou o bichão. Come aí, eu vou descer. Eu acho que tem um carro aqui que dá pra gente usar, velho. Calma, calma. Space 54. Eu acho que esse carro aqui dá pra gente usar. Mano, será que o Winterstorm vai conseguir destruir a lua, velho? Eu não sei, galera. Eu não sei. Vou entrar aqui no Game Mode Zero, né? Porque provavelmente ele vai querer me matar. Não, não tá indo, por quê? Acelera! Ah, eu acho que ele tá. Acho que ele tá sem gasolina. É, ele tá sem gasolina. Deixa eu pegar a gasolina, meu Deus. Ai! Tomara que esse bicho não me mate. Ai, calma, calma. Winterstorm tá ficando louco, galera. Eu não sei o que eu posso fazer aqui. G. Como é que eu coloco gasolina aqui assim? Eu não sei, não tá funcionando.
É uma coisa só? Ah, não tá indo. Deixa o carro pra lá. Deixa o carro pra lá. Deixa o carro pra lá. Tem alguma coisa pra me matar o Windstorm? Nossa, dá pra me spawnar outro bicho aqui, né? Pra tentar peitar ele. Deixa eu ver. Ó, tem Ghast Air. Que Ghast é esse, mano? Meu Deus, que Ghast é esse, véi? Meu Deus. Eles vão destruir a lua desse jeito, galera. Meu Deus, calma aí. Tem outro bicho aqui, ó. Tem o Winter aqui, ó. Vamos spawnar o Winter. Outro Winter aqui, ó. Nossa, o Winter tá com minha capinha. Por quê? Meu Deus, o que que tá acontecendo, velho? Tem muito bicho aqui. Será que dá pra gente spawnar o Ender Dragon aqui também? Spawnei o Ender Dragon. Cadê o Ender Dragon? Meu Deus, nenhum deles vai matar o Winter Storm, não? Eu vou bater no Winter Storm aqui. Deixa eu ver se vai funcionar. Pera aí, por enquanto não tá funcionando nada. Eu tô batendo no Winter Storm. Ó, eu tô ouvindo só explosão, mas eu não tô vendo eles destruírem a lua, velho. Nossa, eu queria que a lua explodisse, velho. Meu Deus. Nossa, tem dois Winter, Winter Storm, um Ghast ali que tá preso. Deixa eu ver se eu consigo tirar ele daqui. Beleza, tirei, tirei, tirei. Nossa, ele tá lutando. Meu Deus. Era pra eles explodirem aqui, né? Mas não tá dando certo. Eles estão lutando um contra o outro. Galera, pra explodir a lua, esse foi o objetivo. Meu Deus. Galera, é pra vocês explodirem a lua, tá bom? Meu Deus, eles estão lutando. Tá doido eles. Eles estão doidos. Eu sei o que tá acontecendo. Tem alguma coisa aqui que eu possa... não tem nada aqui que eu possa spawnar pra matar eles. Tem gun aqui, arma. Não tem. Não tem. Eu só tô vendo que estão soltando bomba. Ó, o Winter. O Ender Dragon tá destruindo tudo. Tá louco. Tá louco. O Winter também ali. E o Ghast. Esse Ghast tá muito louco. Pera aí, gente. Meu Deus, não tá dando. Eles não estão destruindo a lua. Ou estão? Eles estão destruindo a lua, mas é bem pouco que eles estão destruindo. E se eu spawnar algumas coisas aqui? Deixa eu ver. Ó, aqui tem alguns mobs que dá pra me spawnar, ó. Eu vou pegar... Eita, peixe. Eles estão destruindo. Eles estão destruindo tudo. Só que o Winter Storm não tá batendo naquele outro ali. E se eu spawnar outro Winter Storm? E se eu spawnar outro Winter Storm? Spawnei outro Winter Storm. Meu Deus, algum bicho morreu. Meu Deus, tá lagando tudo. Ah! Meu Deus, galera. Olha que louco, velho. Peraí, se eu não me engano, tem esse cajado aqui que dá pra gente soltar ele assim. E aí ele cria alguma coisa, tipo portal, alguma coisa do tipo. Aí, ó. Criou um portal, eu não sei que portal é esse. Mas eu acho que esse portal puxa os bichos. O que esse portal faz, mano? Ai, nossa, ele laga muito. Nossa, laga muito. Velho, não tá funcionando. O Inter não tá explodindo a lua. Mas eu acho que se eu sair daqui, eles vão conseguir explodir a lua. Eu acho que eles vão conseguir explodir a lua. Tá, enquanto eles estão ali brigando, deixa eu pegar aqui um foguete pra mim vazar daqui da lua. Porque, gente, spawnamos o Winter Storm, um Ghast, o Ender Dragon e outro Winter Storm. Dois Winter, na verdade. E, velho, parece que em breve a lua vai ser destruída. A lua vai ser destruída em breve. Eu só vou precisar entrar o Game Mode Zero. Então, Game Mode... Não me bate, Winter. Não me bate. Tudo bem. Barra spawn. Não, é... Summon Winter. Calma aí. Deixa eu ver se aqui tem o Winter. Deixa eu ver. Winter Storm Boss Red Flu. Meu Deus! Ele me arrumou pra cima! Tem outro Winter Boss! Galera, eu acho que bugou. Eu acho que eu buguei o jogo. É melhor eu sair daqui. Calma aí. Winter Storm Boss. Eu acho que é esse do tentáculo. Meu Deus, tem vários Winter Boss. Meu Deus, ele destruiu o outro, tipo, com facilidade. Meu Deus, galera, tá na hora da gente sair da lua, né? A lua ficou um pouco perigosa pra gente, calma. A lua ficou um pouquinho perigosa pra gente. Então,
É melhor a gente sair daqui, né? É melhor a gente sair daqui. Vamos pra terra, vamos voltar pra terra, porque desse jeito não vai dar, galera. Vai, foguete, decola. Meu Deus, vamos sair da lua. Desse jeito a lua não vai ser destruída. Eu preciso sair daqui, senão eu vou acabar morrendo junto com a lua. Vai, 16 segundos, 15, 14. O Inter tá em cima da gente. Será que isso vai dificultar a nossa saída da lua? Eu não sei, galera. Eu não sei. Ferrou. Pior que não dá pra me ver. Vai. Vai, decola. Decola, foguete. Galera, o foguete não quer deixar eu sair da lua. Eu acho que quando a lua destruir, eu vou acabar morrendo. Eu não sei o que tá acontecendo. Mas vai, foguete, a gente precisa voltar pra nossa terra. 2, 1. Vai, decola. Isso, vai. Vai, leva ele junto. Vamos embora. Deixa eles aí brigando. Vamos vazar, tchau. Tô voltando, eita, eles estão me seguindo. Que perto é isso? Meu Deus. Por quê? Eles caíram. Não, eles estão vindo atrás de mim. Galera, aqui é o espaço. Vocês não sabem a gravidade disso, vocês vão acabar morrendo. Meu Deus, eles estão me seguindo por quê? Por quê? Eu não quero que vocês me sigam. Destrói a lua aí. Meu Deus, galera, ferrou. Eu tô persistindo que quando eu for pra terra eles vão destruir tudo lá. Meu Deus. Eu tô persistindo que eles vão destruir tudo, galera. Overworld. Nossa, eu tô com muito medo, véi. Eu não fiz backup desse mapa. 3, 2, 1. Tomara que a gente esteja aqui. Eles vieram? Beleza, não vieram. Ah, é muito bom. Tem uma caixa caindo ali, é eles? Tomara que não. Tá. É, ferrou, agora onde tá minha casa? Minha casa é pra onde? Eu me perdi na minha casa, não. Tá, mas gente, é o seguinte, esse vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e também, como é que eu posso dizer, comenta aí hashtag WinterStorm, tá bom? Esse vídeo, eu não consegui destruir a lua, infelizmente, eu queria muito que a lua fosse destruída. Na verdade, eu esperava que a lua fosse destruída, porque eu spawnei 2 WinterStorm. E aí, a intenção do WinterStorm é ele sugar a força vital de um planeta, né? Pra o planeta ser destruído. Mas já que isso não funcionou, a gente fez pelo menos uma experiência, né? Então é isso, eu vou ficando por aqui. Um beijo, um abraço e fui! Tchau!